cámara rápido. Marco. Eres tú, ¿eh? Mais ou menos. Opa! Marco! Marco! Marco, sai daí! Tu vais lixar a vida! Não, senhor, é só que aqui está tão filme. Traz só uma
Nunca li pipa d'estrada que els carns et passaven. Ja! Què diners? Olha que eu ouvi-se de outra maneira de caminho. Não andei na estrada, foi o carro. Olha aqui. O carro do futuro, já viste? Olha, vês para o carro. Está aqui, Sónia. Vamos lá ver! Olha o Ben, espera aí, pá! Espera, espera! Vai!